Esse carro que está aí atrás será sorteado. Me conta, o que você achou do feirão? O feirão foi maravilhoso. Nós, parceiros da São Paulo Distribuidora, em nome da Quimical, a gente agradece a ela por essa parceria bacana que a gente está aí com eles. Já fazem 2 anos que eles são distribuidores da nossa marca e a gente espera justamente isso. Uma empresa sólida, uma empresa parceira. A gente agradece ao Felipe, a Dona Socorro, a Patrícia, o Sr. Miguel. São pessoas que estão dando continuidade a um trabalho maravilhoso que o Danube fez. A Metalúrgica Silvana está participando do feirão com que produtos? Fechaduras e ferragens em geral, dobradiças, ferrolhos, enfim, tudo que é para segurança de uma residência, a Silvana fabrica, né? E qual é o resultado, rapaz, desse feirão? Excelente, excelente. Eu achei uma iniciativa muito boa da São Paulo Ferragens e acredito que isso vai permanecer por por outros anos e tudo. E gostaria que outros comerciantes também viessem para cá, para essa feira, que está sendo um sucesso. Olha, a Dona Socorro tem uma loja. Onde fica a tua loja? Fica na João Paulo II. É próximo a Dr. Freitas. Esse tipo de feirão é interessante para vocês como clientes? Sim, com certeza. Preço bom? Muito bom, tá ótimo preço. Olha, o pessoal veio, aproveitou o preço, comprou para suas lojas material de construção e agora, no fundo, no fundo, quem vai ganhar é o público, né? Porque isso é repassado para todo mundo, né? Com certeza. O feirão foi sucesso. Sem dúvida nenhuma. É o sucesso total aqui e isso é herança do nosso amigo Danube, né? Que deixou isso aí, deixou o seu legado e eles vão dar continuidade, estão dando continuidade com total sucesso aí. Deixou uma semente muito bem plantada. Sem dúvida nenhuma, viu? Primeiro, um amigo maravilhoso que me acompanhou tanto e vê que isso está pulsando do jeito que ele sempre gostou, né? É verdade, eu acho que hoje fazem 4 meses do falecimento dele e eu acho que foi o melhor presente que a gente podia dar para ele. Eu tenho certeza que ele está muito feliz lá no céu. É verdade. Né? Olha, e o feirão é um sucesso, né? De gente, de público, de venda. Com certeza, isso é o sonho do nosso amigo, né? Para todo mundo ver que a Ferragem São Paulo continua viva. E estamos aqui fazendo de tudo para que isso continue crescendo, continue progredindo. Temos que parabenizar a família, né, que estão mantendo esse sonho vivo e, se Deus quiser, outros feirão virão. Tu vai fazer parte dos outros, né? É, com certeza, eu acho que o que os amigos comentaram é muito grandioso, assim, até para Nanideua, para Belém, uma empresa dessa, perder uma pessoa muito importante no estado, que foi Antônio Danube, e tá vendo que tá crescendo cada vez mais. É muito bonito isso. Feirão é um sucesso, né? Eu tô vendo que os clientes gostaram, tô vendo que os fornecedores gostaram. Com certeza, né? Eu tava falando agora para todos os nossos fornecedores, né? Que a São Paulo sempre busca
mais serviço para o nosso cliente. Isso é mais uma forma de trazer o cliente para mais perto do fornecedor. Porque assim, apesar de ter a distribuidora São Paulo fazendo esse intermédio, mas com certeza é muito importante que ele conheça o nosso cliente, que ele veja quais são as dificuldades, que ele explique um pouco mais sobre o produto. E essa feira é uma oportunidade, né, para conhecer melhor o cliente, para tentar passar um pouquinho do que é cada fornecedor. Agora, os clientes estão concorrendo a um carro. A um carro zero quilômetro, que a gente está só esperando o fechamento das portas, né, para a gente fazer o sorteio, e está todo mundo ansioso. Todo mundo está dizendo que vai sair nele. Já vieram um monte falar isso para mim. Não sei quantas pessoas vai caber nesse carro aí. Não tem problema, mas se não der para todo mundo, vocês já estão prevendo um outro feirão? Já estamos nos organizando para fazer o segundo feirão da São Paulo. Todo mundo está pedindo, né? Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Magazine Nazaré, tudo para você, sua casa e muito mais barato. Você tem tudo para ser feliz. Duque e São Francisco, Hyundai, o Sam Motors BR-300 16 quilômetro 2. A escola. Você vai reconhecer esse sabor. Experimente agora. Preço baixo. Quem quer economizar, vem pra cá.